rap é complexo mesmo, é difícil de compreender. As mentes são diferentes, tem que ser diferente mesmo, tem que pensar coisa diferente. Entendeu, mano? Tem que ser o caldeirão da bruxa. Não pode estar água parada, que a água parada fede. Tem que estar pulando, tem que estar vivo. As ideias tem que proliferar e tem que multiplicar. Então as diferenças tem que existir mesmo para chegar no senso comum, porque os pretos não são tudo igual que nem eles pensam. É aí que você se engana. Você entendeu?